A partir de agora, você vai curtir aquele bate-papo com Papai Joel e Adri Santos. Podcast do canal do Joel. Começa agora. Podcast do nosso canal no estilo Dois Toques Papai. Joel, tudo bem? Tudo bem, Adria. Tudo bem aos nossos seguidores. Estamos conectados com vocês e com o mundo. Estamos prontos para a pergunta de hoje. Então vamos embora, vamos lá, gente. Joel, você é um técnico muito reconhecido, que assim, os flamenguistas se identificam. Você é muito identificado com a história do Flamengo, né? E você promoveu dois milagres no clube, né? Um em 2005 e um em 2007, que a gente não esquece aí, porque foi quando... Eu falo a gente, tá, gente? Porque é o time que eu torço, mas a gente saiu lá de baixo e ficou em terceiro na zona da Libertadores, né? Então você tirou o time do rebaixamento do Campeonato Brasileiro. Com esses feitos, Joel, te prometeram uma estátua e até agora nada. Conta pra gente que história foi essa, explica. Na realidade, quando eu fui contratado, e fui aqui num clube aqui em Ipanema, que eu nunca sei o nome daquele clube, me telefonaram à tarde, eu fui para lá e estava a direção toda do Flamengo. E o presidente na época, que era o Elinho, estava todo mundo, o Márcio Fraga, o Hebe, enfim, todo mundo que envolveu o Flamengo. E falou assim que a gente tinha 9 jogos, não podia perder, e nós tínhamos 93% para cair. E jogava logo o primeiro jogo fora, contra o Juventude, lá no Sul, que sempre era um jogo muito difícil. E o presidente falou, olha, se você tirar a gente dessa, eu vou fazer um bucho para você na Gávea, virado para a Lagoa. Pô, isso criou uma confusão, cara. Isso criou uma confusão. Eu falei, não, mas não preciso, não, mas eu vou mandar construir sim. Porque aí o time foi chegando, foi chegando, foi chegando. Isso caiu no ouvido da imprensa e a imprensa começou a cobrar, né? Mas só e foi a diretoria do Flamengo que falou isso? Foi o Elinho. Foi o Elinho, que era o presidente do clube. Estava todo mundo. O Márcio, o Elinho, o Kleber, enfim. Kleber Leite. E estava todo mundo presente. Porque o Flamengo tinha contratado 3 treinadores e nenhum dos 3 aceitaram. Porque viu que a coisa estava indo para o quiabo. E eu não. Falei, pô, não, vou aceitar. E aceitei. E aceitei, nós jogávamos... De 9 jogos, nós jogávamos 5 jogos fora e 4 em casa, olha só. E nós não jogávamos no Maracanã, nós íamos jogar no campo da Portuguesa. Olha, isso é uma história muito grande, que o resto dessa história vai ser contada, sabe onde? No canal. No canal. E vocês não podem perder. Com o Adri Santos, e os nossos promotores. Com certeza. Joel, aproveitando esse assunto, qual dos 2 rebaixamentos foi mais difícil de escapar? 2005 ou 2007? Ah, foi esse que faltava 9 jogos, cara. 9 jogos nós tínhamos que ganhar todas. Nós não podíamos perder. Porque não tinha volta. O outro não. O outro acho que nós disputamos. Eu entrei no final de um turno. Tanto é que nós saímos de último lugar e chegamos em terceiro. Uhum. E só não saímos em segundo porque nós perdemos um jogo lá em cima. Não sei se foi para o Sport, o último jogo. Porque os jogadores não aguentavam mais, né? Ninguém aguentava mais. E o jogador só pensava em entrar de férias. Então, eles entraram totalmente desligados. Porque se eles entrassem ligados, automaticamente nós íamos vencer o jogo. E o jogo valia muito para mim, que eu fui eleito, acho que o segundo melhor técnico do brasileiro. Eu ia ser eleito o melhor técnico do Campeonato Brasileiro. Que aí era uma coisa praticamente que era como impossível, né? Para nós. Mas a campanha foi muito boa, muito boa mesmo. Não, então tá aí a resposta, a gente foi de 2007. Só fazendo uma observação aqui, você que tem curiosidade aí para saber mais sobre essa questão de rebaixamento, nós temos um guia do rebaixamento no nosso canal, viu? E tá bem legal. Então, você se não assistiu, assiste lá. Agora, Joel, só para finalizar, e a estátua vem ou não vem? Não veio. Não veio e agora não vem mais. Caiu no esquecimento, né? Mas aí tem que perguntar o dirigente do Flamengo. Falou, e aquela estátua prometida, um busto? Mas esse negócio de busto eu não gosto muito, não, cara. Aqui no Brasil, quando você faz um busto, a coisa não vai legal, cara. Então deixa quieto, é melhor deixar quieto. É verdade ficar na história, história do clube, história do povo, na história do Flamengo, na história do futebol brasileiro. Aí eu já estou satisfeito. Valeu a pena.
Eu não daria como perdido, não, mas tá tudo certo, então. Joel, obrigada. Gente, se inscreve no nosso canal no YouTube, tá bom? Canal do Joel, ativa o sininho de notificações. Estamos de segunda a sexta em todas as plataformas digitais. Deixe seu like, seu comentário, que o Joel tá aí respondendo tudo, tá bom? E vem com a gente. Papai, obrigada. Obrigado, Adri. Obrigado, pessoal. Continue participando, continue fazendo pergunta. Aquela pergunta que você gostaria de saber, ou ter muita curiosidade para saber, que eu vou responder aquilo que você quer saber. Um abraço, até a próxima e vem com a gente. Vem com a gente. Tchau, gente.